canal. Se você não é inscrito, corre, já se inscreve, curte o vídeo. E é claro, não deixe de me seguir lá no Instagram, que é @lupradocunhablog. Hoje é um dia de aventura. Hoje a gente vai conhecer a Praia do Saco, Ilha da Sogra, Ilha do Sogro. E eu confesso que é as que eu tava mais apaixonada. É tipo uma ilhazinha pelo que eu vi, né? E parece ser muito, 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 muito linda, muito bonita. Então a gente tá indo pra lá. A gente tá indo pra lá agora. E aí eu vou mostrar pra vocês como que vai ser o nosso dia. E principalmente como que é essas praias. Então eu vou levar junto, vocês junto com a gente, tá bom? A gente já tá aqui, ó. Já tô prontíssima. Deixa eu mostrar aqui, ó. Tô bem, bem plena, maravilhosa. Hoje eu vou estar de amarelinho. E aí eu vou mostrando o nosso dia pra vocês. Pessoal, nós estamos indo pra Ilha da Sogra. A gente alugou uma lanchazinha pra ir até lá. E aí eu vou gravando pra mostrar pra vocês. Nosso laranja. Segura, Gustavo! Pessoal, olha que linda! A gente acabou de chegar na Ilha da Sogra, a gente veio com a lancha, o rapaz ali. Quando chega aqui na Praia do Saco, já tem aonde vocês alugam. É bem seguro, dá um pouquinho de medo porque foi a minha primeira vez. Mas olha que lugar incrível! Gente, muito lindo! Muito lindo! E é bem deserto assim, sabe? Não tem muita gente. Olha que máximo, gente! Paraíso, é literalmente uma ilhazinha e em volta fica o mar. Que delícia, gente! Ó, e aqui ó, tem onde que eles fazem esses passeios com esse. Eu não sei o nome, gente, mas olha que delícia! Olha aquele lugar, que lindo! É igualzinho das fotos que eu vi. Olha que maravilhoso. Tô apaixonada, gente. Valeu muito a pena. Nossa, que lindo. No Brasil, o pessoal quer andar pra fora, né? Pessoal, gente, que
praia incrível e maravilhosa. Eu nem consegui gravar tanta coisa, porque a gente queria aproveitar o máximo possível lá. Quando nós saímos aqui do hotel, a gente fechou com o Uber, né? Então nós fechamos o valor de R$200 para ele ir e voltar e ficar com a gente lá para no momento que a gente quisesse vir embora, a gente viesse, né? Então ele cobrou R$200 e foi um preço muito bom, porque ele ficou lá com a gente se fosse fechar pela Uber mesmo, pelo aplicativo, seria 117 para ir, mas 117 provavelmente teria que ver lá quanto que ia dar. Mas ia dar uns 250 no aplicativo e nisso, né, ele não ficaria com a gente. Então esse Uber que a gente conheceu aqui, o Gustavo, eu vou até deixar na descrição depois o contato deles, para se vocês vierem aqui para Aracaju, vocês fecharem com ele também, que ele é uma pessoa super educada, carismática, muito gente boa. Então ele fechou com a gente por R$200 para ir e voltar e ficar com a gente. Então, chegando lá na Ilha do Saco, a gente pega uma lancha pra ir até a Ilha da Sogra. Nós pagamos R$100 na lancha para 3 pessoas, R$100 já ida e vinda. E aí você liga meia hora antes avisando que você quer vir embora, que eles vão até lá pra buscar vocês. E, gente, que sensação maravilhosa! Lá realmente é um paraíso. E a gente quis aproveitar, então, cada minuto, cada segundo lá. Eu consegui tirar muita foto. E, assim, um lugar realmente maravilhoso. Era o principal destino daqui de Aracaju que eu queria ir logo de cara. Porque aqui, pesquisando no YouTube, tinha muito pouco sobre Aracaju. As pessoas gravavam muito pouco e os vlogs e os vídeos que tinham eram muito antigos ou não mostrava tanto, sabe? Então, eu queria gravar, né, tudo pra mostrar pra vocês o quanto Aracaju é lindo. Amor, o que você achou da Ilha da Sogra? Espetacular. Sossegado. Não, a gente teve a praia praticamente pra nós, né? Mas do cenário, aquela paisagem, o que você achou? Só que dá pra competir é só Alagoas. Antunes, né? É. Gente, maravilhoso, a gente amou. Estamos apaixonados por Aracaju. E esse é apenas um dos vídeos daqui das praias, né? Eu quero poder gravar as outras também. Então, fique aqui acompanhando a nossa viagem. Lembrando que é muito importante que você se inscreva no canal, curte o vídeo e, é claro, deixe seu comentário. E não deixe de me seguir lá no Instagram, que é @luprodocunhablog. Um grande beijo da Lu e a gente se vê aqui nos próximos vídeos. Tchau, tchau!